Bom dia, gente! Como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Minha gente, eu tô falando meio fanhosa hoje. Peguei essas virosezinhas, salsicha esfriada, no caso, quem pegou foi Miquéias, né? Quando um da casa pega, vai passando um pro outro, né? Não tem como. Então eu peguei, Miquéias já tá tossindo também. Mesmo dando vitamina C, mesmo já se prevenindo, não tem como. Tô tomando água com limão, chá de limão à noite e vitamina C pra ver se ela não me pega tão forte, né? Graças a Deus, eu tô sentindo que ela já tá, né, querendo ir embora. E é isso. Bem aleatório, né, esse início desse vídeo. Ó, fui com a mal dormir à noite, com o nariz congestionado, ó, tudo inchado por aqui, tá tudo atacado. Mas é isso, minha gente, vamos lá pra mais um dia, né? É, comecei aqui fazendo a panquequinha de banana, deu vontade de fazer, eu fiz pra mim, pra Ávila e pra Mica. Então, elas comeram e foram pra escola, a Micael tá dormindo, Miquéias foi trabalhar e eu vou começar a organizar a casa. Tem umas coisas aqui pra fazer, eu quero compartilhar com vocês. Eu quero faxinar o meu banheiro, lavar todo o banheiro, piso. Sabe que o meu banheiro, minha gente, ele não tá acabado, né? E a gente fez um novo e ele tá num piso grosso que fala, é? No reboco é o piso grosso. Então, assim, é aquele piso escuro, né? De cimento. Mas eu vou lavar, tá? Vou compartilhar com vocês os produtinhos que eu vou estar usando. E o que eu vou fazer um almocinho hoje também pra gente. Então, assim, eu vou até tirar já feijão. Eu tenho feijão congelado só pra temperar. Aí eu vou tirar o feijão, a carne, deixar descongelando. E eu vou compartilhando com vocês o que eu vou fazer por aqui hoje. Tem uma roupinha pra guardar. Já está dobrada. Já fui tirando o varal ontem, já fui dobrando. Aí é só separar e guardar agora, né? Fica mais fácil. Mas é isso. Um beijão pra vocês. Fiquem com Deus. Me acompanhe aqui em mais um vídeo, tá? Minha voz de doente, né? Minha cara também de fanhosa, ó. Meu Deus do céu. Mas vamos lá, né, minha gente? Pra mais um dia o Senhor preparou e reservou um dia muito abençoado. Tenho certeza disso pra mim e pra você. Então vamos aproveitar, ser gratos a Deus pela dádiva, né, de mais um dia. Pelo fôlego de vida que o Senhor nos permitiu nesse dia. Nem mais um dia que o Senhor preparou pra mim e pra você. Lutas vêm, vendavais, tristeza, decepções, amarguras, desânimo. Mas temos um Deus forte, um Deus que cuida de nós nos mínimos detalhes, tá? Então, assim, não se desespere, não se preocupe, não mantenha calma, né? Então, assim, o Senhor, ele vai fazer muito além daquilo que você sonha, daquilo que você pensa, daquilo que eu e você sonhamos e pensamos, tá? Então, acalma o coração, aquiete. Primeiramente, o principal que devemos fazer é entregar tudo nas mãos de Deus e confiar nele e esperar. Não adianta a gente entregar nas mãos de Deus e ficar apressando Deus, tá? Tem que entregar nas mãos de Deus e acalmar o coração. Então, a palavra pra mim e pra você nesta manhã é acalma o coração e espere nele que tudo vai dar certo, tá? Um beijão pra vocês e simbora pra mais um vídeo. Meninas, eu vou lavar banheiro agora, mas eu vou tirar o feijão que eu falei pra vocês, que já tava, eu tenho duas vasilhinhas cozidas de feijão pra temperar, né? A gente descongela e tempera de acordo com o nosso gosto, e também vou tirar a carne pra descongelar. Enquanto tá descongelando, eu vou lavar no banheiro. No caso, eu pensei que tinha duas, mas tem uma. É que uma eu usei no sábado, que eu não ia nem comer feijão no sábado, mas Miquéias falou que vinha almoçar aqui. Que às vezes ele almoça lá mesmo no mercado. Mas ele almoçou aqui. Aí eu tirei pra descongelar. Aí só tem uma. Depois amanhã eu tenho que cozinhar feijão e já deixar já assim, sabe? Porque facilita muito pra gente. Eu acho que eu vou tirar essa carne aqui pra descongelando. Pra não ter dividido essa carne, minha gente. Ó, ela ainda sujou ali embaixo, tá vendo? Pra mim ter dividido, eu não consegui dividir. Vai descongelar assim, é o jeito. Pronto. Coloca pra descongelar e vou lavar o banheiro agora. Meninas, voltando aqui. Falei pra vocês que ia tirar pra descongelar, né? O feijão e a carne. E enquanto tava descongelando, eu ia lavar o banheiro, faxinar o banheiro. Só que aconteceram alguns imprevistos e eu não faxinei o banheiro ainda. Tive que buscar a Micaela na escola, que ela tava com uma dorzinha de barriga. Então, quando eu tirei a carne, aí demorou um pouquinho, o professor ligou pra mim. Eu tive que ir lá buscar ela,
Aí, quando eu cheguei, né? Fui resolver outras coisas, fui dar remédio, fazer um chazinho, uma coisa e outra. E descongelou. Então, eu vou fazer assim. Eu vou agora começar aqui a preparar meu almoço. Vou temperar o feijão. O feijão já tá aqui. Tá meio congeladinho ainda, umas partezinhas. Mas aí ele vai descongelando. Eu vou triturar aqui no processador. Tomate, cebola, alho e coentro. Eu gosto de temperar o feijão. E vou fazer os bifezinhos dessa carne aqui, ó. De sol, que já tá descongelada também, tá? Eu vou adiantar por aqui. Daqui a pouco eu compartilho com vocês como é que eu vou fazer. Eu tô pensando em fazer uma farofinha também. Eu já tenho arroz cozido, tenho macarrão e tenho metade da salada. Só vou ter que completar porque tem pouca. Eu preciso cortar mais algumas coisinhas pra salada e fazer um suco ainda, minha gente. Mas aqui é rápido. Tempero aqui, deixa no fogo, corto aqui, coloco pra fritar e já faço o suco e corto a salada. Então é rapidinho, né? Bora lá. Menina, deixa eu compartilhar aqui com vocês. A carne, ela não tá tão salgada, não. Aí, eu deixei ela um pouquinho aqui, ó, no leite. Porque se a gente escaldar, ela fica muito dura quando frita. Aí, eu deixei ela aqui, ó, no leite. A cada 100 ml de leite, é 100 ml de água. Deixa de 10 a 20 minutos, depende muito, né, da carne, do sal da carne. Aqui, acho que tá uns 15 minutos que tá aqui. Aí, agora eu vou, já fiz uma saladinha. Ó, já fiz a farofa. Fiz só com alho e cebola mesmo. Já tinha o feijãozinho aqui temperado. Aqui onde eu vou fritar a carne. E a salada. Já fiz aqui, ó, uma saladinha. Aqui tem macarrão e arroz. Vou fazer o suco para daqui a pouco eu fritar a carne. Meninas, ó. A carne tá fritando. Coloquei só essa aqui porque eu fiquei com medo dela ficar salgada. Eu deixei um pouco tempo de molho. Aí o resto todo tá ali, ó. De molho. Aqui tem só essa aqui mesmo. Eu já fiz o suco. Suquinho de manga. Agora colocar o almoço. Temperar a salada. E é isso. Já já eu volto por aqui. Minha gente, bora agora fazer uma faxina no banheiro, já após o almoço por aqui. Eu vou pegar os produtinhos, vou levar pra lá e logo compartilho com vocês o que eu vou estar usando, tá? Acho que vou deixar a câmera mais aberta, fica um pouquinho mais desfocado, né? A imagem distorce um pouco, mas pelo menos pega o banheiro todo e eu não fico parando de instante em instante. Você vê já o banheiro completo, tá certo? Aí eu vou pra lá agora. Mica tá ali. Eu vou pra lá agora, fazer uma limpezinha. Depois eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo e compartilho com vocês o que eu vou estar fazendo hoje no meu cabelo também. Então, bora lá. Meninas, peguei aqui alguns produtinhos só. Esse aqui vai ser pra finalizar, que é o desinfetante de lavanda. Aí eu vou lavar só com detergente de coco e água sanitária, tá? E também eu peguei o pato. Eu gosto de passar, de usar o pato no vaso, dentro do vaso. Tanto antes, né, na hora que eu vou estar lavando e depois quando eu finalizo, tá? Thank you.
Eu gosto de estar usando assim, duas vezes. Aí eu vou começar aqui a tirar essas coisinhas. Carro de Kael. Tem aqui as massas que a gente tava usando. Vou lavar tudo. A esponjinha do vaso tá ali e a esponjinha da pia está aqui. Então bora lá. Thank you.
Gente, banheiro finalizado. Não está se mostrando que está 100% por conta do piso, né? Ali, ó. Coloquei, joguei água sanitária com meu nome, gente. Detergente. É, esfreguei tudo, ó. Tá secando as paredes ainda. Só o bastardo que vai dar sequinho. Mas essa parte aqui, ó, já tá enxugando, ó, tá secando. Eu troquei aqui os tapetinhos. E também troquei, meninas, aquele porta-sabonete líquido que tava aqui. Na verdade, eu troquei aqui a decoraçãozinha aqui dessa parte. Esse kitzinho de banheiro eu recebi lá da Shein. Eu até postei pra vocês o dia que eu recebi. Aí eu coloquei aqui, ó. Geralmente eu deixo aqui dentro, né? Aqui dentro. Mas esse daqui eu deixei por aqui, por enquanto. Mas depois eu guardo lá dentro também. Aí trocou aqui, ó, o porta-detergente, né? O sabonete líquido. Que, minha gente, se eu nunca vou usar, não, né? Assim, se for esperar pra, sabe? Então, assim, resolvi. Eu recebi dois no mesmo pacote. Eu recebi dois. Aí eu coloquei primeiro esse daqui pra usar. Ele é um plástico com madeira, com bambu. Então eu achei lindo, minha gente. Achei lindo porque tem esse designzinho, né? Em bambu. Gente, não liguei não, que eu tomei assim, sabe, lerda agora de tarde. Que eu tomei um antialérgico, eu tomei as, sabe? Quase dormindo. E aqui, coloquei algodão aqui, minha gente, contornete. Porque a gente sempre tá usando esse kitzinho, né, de limpeza para o rosto. Então, quando a gente lava, que passa o tônico, a gente tem que ir lá no quarto para procurar, pegar o algodão e voltar para cá. Porque já fica aqui o kit, já é fácil. Toma o banho e lava o rosto. Então, eu deixei aqui, ó, o algodão e o cotonetezinho. O que é que vocês acharam? Gente, estourou a luz aqui. Aí ficou assim, ó. Tá vendo? E aqui embaixo também vem esses quatro itens, tá? Num conjunto. Vem os quatro. Aí eu coloquei a plantinha que tava aqui pra ficar, né, muita coisa. Que já tá muita coisa, mas é a que a gente tá usando e vai usar. Coloquei a plantinha artificial, essa pra ali. E ficou assim. Coloquei também aqui uma toalhinha de rosto. As toalhas de banho não estão aqui, estão lá no varal. E é isso, agora eu vou pegar pra vocês os meus produtos de lavar o cabelo hoje. Eu vou fazer nutrição daquela marca da PS Beauty. Quem quiser adquirir o shampoo, o condicionador, a máscara, fale aqui no comentário. Ou então me chame lá no Instagram, no direct, tá, minha gente? Que eu sempre tô olhando a caixa de solicitação, sempre tô olhando as conversas, as mensagens que eu recebo. E sempre tô respondendo vocês, tá bom? Vou deixar o chão nesse. Não vai secar ali porque eu já vou tomar banho. Então vai continuar molhado. O que vocês acharam da nova organizaçãozinha com o novo kit de banheiro aqui que eu recebi da Shein? Gostaram? Minha gente, dia seguinte por aqui. Lavei meu cabelo ontem. E eu esqueci de compartilhar com vocês, de mostrar que eu falei, né? Desse assim, minha gente, eu vou pegar os produtos que eu vou usar pra lavar meu cabelo agora. E vou compartilhar com vocês. Eu acabei que esquecendo de compartilhar com vocês o que, que eu ia lavar. Mostrar um pouquinho, né? Lavando e tal. Olha o brilho, minha gente, que tá. Porque aqui tá um pouco escuro. Deixa eu vir aqui pra janela pra vocês verem. Olha. Tá vendo? O brilho, controle de frizz, ó. Controle de frizz, muito brilhoso. O que vocês acharam do corte do meu cabelo? Vocês gostaram? Eu nem compartilhei, nem gravei no dia que eu cortei, na verdade, aqui com vocês. Mas olha só isso. Deixa eu virar aqui a câmera e mostrar pra vocês o que foi que eu usei. Qual foi a linha, na verdade, que eu usei. Super indico pra vocês, minha gente. Ó, eu usei isso aqui, ó. Usei essa blindagem capilar. A blindagem capilar, ela serve para proteger o fio, né, comprimento e pontas da ação do shampoo. Porque assim, o shampoo, ele é pra a raiz do couro cabeludo, pra ter aquele oleosidade, aquelas impurezas. E querendo ou não, por mais hidratante que o shampoo seja, ele, os resíduozinhos dele danifica as nossas pontas, resseca, tá? Então sempre vai ficar aquele cabelo um pouquinho meio que ressecado, por conta da ação do shampoo quando desce, né, dos comprimentos do fio quando a gente tá enxaguando. Aí eu uso isso aqui, meninas, ó, anti-ressecamento e anti-quebra dos fios. Se eu não me engano, ele é 80 e alguma coisa. Ele é líquido,
É 150 ml, mas esse daqui já faz uns 2 meses que eu tenho, essa blindagem capilar. Rende muito e tá na metade ainda. E olha que é o Iávila que usa, viu? Então, se eu não me engano, ele é 80 e pouco. Se, quando vocês puderem, vocês comprem. Essa marca é a marca que eu uso já faz quase um ano, mais de um ano, na verdade, né? Que eu uso ela, não me arrependi. Depois que eu comecei a usar ela, meu cabelo melhorou muito, mudou muito a fibra capilar do meu cabelo. E assim, quem usa o primeiro produto a primeira vez, não se arrepende e sempre quer estar usando essa linha. Quem quiser o link do pré-poo, vocês falem aqui nos comentários que eu deixo pra vocês, no comentário de vocês. Então vão lá no meu Instagram, de me acompanhar por lá, que eu sempre deixo quando eu uso ele, eu sempre deixo o link lá. Aí eu usei essa blindagem antes, aí lavei aqui, ó, com esse shampoo. Peraí. Esse shampoo aqui, o shampoo Natulish, eu usei essa linha aqui, ó, Natulish, shampoo, condicionador, e usei a máscara líquida. Minha máscara líquida não é essa, vocês estão vendo que essa tá cheia, né? Tá lacrada, tá lá no banheiro, mas como eu tô aqui no quarto, aí eu vou mostrar que tá aqui mesmo. Aí eu usei depois do pré-poo o shampoo, que ele é um shampoo hidratante, que hidrata a raiz do cabelo, limpa, hidrata, controla a frizz. O bom dessa linha, que todas as linhas, né, que ela não tem da peça, ela não tem adição de sal e nem de corante. Então, assim, trata muito bem do cabelo. Aí eu lavei com esse shampoo, passei a máscara, porque depois do shampoo a gente tem que usar a máscara. Essa daqui é a máscara hidratante. Quem quiser dar meu link, minha gente, só me falar, viu? Ela, essa máscara aqui é da fortalecimento e crescimento ao fio. Gente, sério, quando vocês usarem qualquer produto, não precisa ser necessariamente uma linha completa, mas seja um pré-poo, seja um shampoo, seja uma máscara, qualquer, até o sérum mesmo da linha da PS Beauty, né? Essa aqui é a linha Naturalist, mas tem outras linhas também. Mas qualquer produto que vocês usarem, vocês não vão se arrepender. Tô garantindo pra vocês, não vão se arrepender. Quem usa pelo menos o shampoo vê a diferença do tratamento do cabelo, como muda. Aí eu lavei com a máscara, deixei 3 minutinhos, que ela é uma ação rápida, instantânea, e condicionei. Pronto, usei esses 4 produtos aqui, ó. Vou deixar aqui pra vocês em ordem como foi que eu usei, que é pra vocês quiserem tirar print. Vocês tiram print aí e fazem do mesmo jeitinho na casa de vocês, pra manter o cabelo saudável, com as pontas nutridas, sem pontas ralas, sem pontas duplas, sem ressecamento. Gente, meu cabelo tá mudando, sabe? Eu tô tratando bem dele, fazendo um cronograma certinho. E quero que vocês também comecem a cuidar do cabelo de vocês, tá? Então, assim, qualquer coisa, me chamem, eu me chamo no Instagram mesmo, que eu mostro pra vocês, explico melhor, a gente conversa, bate um papo, tá bom? Podem me chamar lá, viu? Então, deixa eu vir aqui a câmera pra falar com vocês. Lindonas, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo. Gente, eu vou... Esse mês estamos com tudo, em nome de Jesus, vamos conseguir postar todos os dias, viu? De domingo a domingo. A gente vai postar esse mês de novembro e, se Deus quiser, continuar postando, tá certo? Então, um beijão pra vocês, Deus abençoe o lar, a família, a vida de cada uma, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos, quem está chegando por aqui, por esse vídeo. Deus abençoe muito você e retribua você com bênçãos dos céus, tá certo? Então, gente, até amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau!